Nosso trabalho tem como título Material Didático sobre o Uso Consciente da Água, Educação para a Água. Tal trabalho só foi possível graças ao Centro Universitário da Região da Campanha, vulgo URCAMP, graças ao curso de História, graças à professora orientadora Christian Guimarães Severo e ao mentor Jean Carlos Silva Santos. Nós, autores, somos Érica Jorge Gonçalves, Felipe Lucas Fagundes e Liliane Hidalgo Pinheiro. A demanda para este projeto foi proposta pelo Departamento de Água, Arroios e Esgotos de Bagé, o DAEB, que junto ao Memorial da Água, antes do começo da pandemia, recebia e orientava estudantes no prédio da antiga Hidráulica Municipal de Bagé. O local possui um auditório e um espaço para museu e reuniões, mas se faz necessários materiais didáticos que contêm a história da água e a importância do seu uso consciente. Bom, aí está representada uma imagem do Memorial da Água, localizado na hidráulica, numa reunião antes da pandemia. Através de pesquisas relacionadas ao tema do uso consciente da água, responderemos o seguinte questionamento: qual a viabilidade de produzir um material didático de uso consciente sobre a água que possa ser usado para todas as idades e com aplicabilidade escolar? Para este fim, escolhemos produzir um material didático no modelo de folder, em formato carteira, que se dá quando o papel é dobrado duas vezes para o mesmo lado, onde a primeira dobra mostra o conteúdo interior e a outra um dos versos, como temos na imagem de apoio à direita. Este foi o nosso produto final, onde é dividido em seis partes, sendo a primeira parte o título, Educação para a Água. Já na segunda parte, um Se Liga, onde temos dicas para economia de água. Na terceira parte, temos um fragmento da história mundial da água. Na quarta parte, um fragmento da história regional da água, as duas provindas de um texto maior. Na quinta parte, temos um Você Sabia, onde temos dica, onde temos curiosidades sobre a água. Na sexta e última parte, ou seja, no verso, temos um QR Code, onde o mesmo manda para o site do DAEP. Agradeço a todos pela atenção até agora. É isso aí, pessoal. Se liga, se conscientiza e economize água. Obviamente, deixamos um agradecimento especial à professora Cristiane Pereira, que nos ajudou muito, e à professora Clarice Ismério, que também nos ajudou muito.